Pior que assim esteja gravando. Vai lá, 3, 2, 1. E vai. Opa! Gol! Bora, seu. Você vai ser o Renan criança. Eu sou o time vermelho, né? É, eu sou o time azul, porque eu sou azul. É. Eu sou feito de fantasia de... Aliás, Kai, você... Opa! Rapidinho, Kai. Você pode ir um pouco pro lado, porque pode ser que você esteja na frente. Ok, tá bom. Cabeça. Os dois? Não. Já acabou o vídeo. Tá. 2 minutos, hein?